Oi, amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estou chegando agora aqui na Target. É uma loja parecida com a Walmart, gente, ó. Ela é bem parecida com a Walmart. E como eu já gravei para vocês no Walmart, vim aqui na Target aproveitar, ver se eu consigo comprar algumas coisas já pro Natal. E aí vou estar gravando para vocês. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho e deixe um like nesse vídeo. Tá bom, gente? Tem gente me olhando aqui, deve estar achando que eu sou louca, está conversando com o telefone. Olha essa seção aqui na entrada, cheia de coisas baratinhas. Que isso? Ó, de jogar na banheira. Jogar na banheira e explodir, 3 dólares. Gente, olha, ótima lembrancinha isso aí, hein? Ó, várias coisinhas, tipo, ó, gente, 5 dólares. Olha aqui, ó. Carregadores. Olha esse aqui, gente, que legal. Tem duas, três saídas diferentes. 5 dólares. Que interessante, hein? Seção de biquínis, mas aqui tá tão friozinho. Olha, gente, que legal. As lojas disponibilizam esses carrinhos aqui, ó. Muito legal, né? E olha isso aqui, gente, que máximo! Gente, tô chocada. É o blazer. E a calça e a gravata. Gente, olha aqui. Que luxo. Quanto será, gente? Deixa eu ver se eu acho o preço. Que ah, tá aqui, ó. Gente, 50 dólares. Tem esse verde e tem o vermelho. Ai, eu me apaixonei pelo verde. Será que meu marido usaria, gente, se eu comprar pra ele? Nossa, acho que nunca. Acho que jamais. Ai, mas seria muito engraçado, né? Gente, que... ó, só tem dois. Esse aqui fez sucesso. Só tem dois do verde, gente. Sucesso! Olha, muita roupa legal aqui de Natal, gente. Olha aqueles macacões ali, ó. Ó, fica fazendo barulhinho na hora que tá dando ré, tá vendo? Deixa eu ver aqui. Olha, gente, os sweaters. Ugly sweaters. Deixa eu ver se eu vejo o preço aqui pra mostrar pra vocês, ó. 30 dólares. Olha esse aqui. Gente, olha que fofinhos esses vestidos. Olha isso, esse aqui tá 30 dólares. Acho que esse aqui também. Olha que lindo, gente, ó. Boneco de neve, aí tem o cachecol aqui que ficou como um cinto, né? Que legal, gente. Olha como eles são criativos. Olha, olha isso. Aí tem também, ó, deixa eu tirar essa daqui pra vocês verem. Olha, tem essa, R$27,99, e tem essa verde aqui, que eu achei bem interessante também, ó. A verde tem umas bolinhas, ó, de pérola. Fica parecendo uma árvore de Natal, né? Agora, tem esse suéter aqui, ó. Eu acho que deve ser um vestido, ele tá bem compridinho, ó. Que lindo, gente, 32 dólares. Tem esse aqui de R$29,99, ó, esse aqui é o suéter, né? E esse é um vestido. Amei essas mangas. Olha, gente, toda trabalhada no paetê. E esses macacões aqui, ó. Ó, tecido dele. Veludo, eu acho. R$32,99. Olha, gente, tem os pijamas aqui. Deixa eu ver se eu vou encontrar pra nós. Tô querendo comprar pra nós. Gente, olha essa calça. Olha isso. Que brilho é esse, Brasil? Chocada. R$14,99. Olha a blusa da Mariah Carey. Quanto tá? R$14,99. Gente, aquela senhorinha é uma fofa. Ela ficou me perguntando o valor das blusas. Aí fiquei mostrando pra ela. Uma fofa. Aí passou uma criança gritando perto de nós. Ela deu um susto. Ela levou um susto. Ela ficou assim... Não sei por que as crianças fazem isso. Ai, uma fofa ela. Olha quem eu encontrei aqui. Dá oi, meninas. Oi. Elas vieram também procurar presentes. E agora vamos nos separar. Cada uma vai para um lado. Deixa eu pegar meu carrinho, senão você sofre. Pegaram meu carrinho atrevido ali, ó. Pegaram seus carrinhos? Pegou. Toda vez que eu olho. Ah, minha filha, aqui é assim. Eu não dou bobeira com o meu, não. Porque eu sei que o povo pega mesmo. Lá vem ela. Roubo meu carrinho, viu? Aqui é bonitão, hein?
Se o 10 é pequeno, não vai ficar pequeno, não, por não? Não, porque é pra adulto. Esse aí que você pegou é pra criança. Acabei abrir o do que é. Vai dar sim. Opa! Vambora, vambora. Não, me dá a gente botar no meu caminho. Vai. Te vejo depois. Você vai postar o vídeo, não? Hã? Porque o povo vai saber, ué. Ah, não tem problema, mas aí eles vão ver depois no Natal, a gente vestida. Olha que vestidos lindos. 27 dólares, gente. Agora eu vou me separar delas, que eu vou procurar decoração. Vou procurar minhas bolinhas da minha árvore. Oi. Olha, gente, igual no Walmart, aqui também tem um supermercado. Mas o do Walmart é mais completo, sabe? Olha aqui a parte de pão, tá vendo? O Walmart eu sempre mostro pra vocês que é bem maior. Aqui tem, tipo, coisas assim, mais básicas, né? Não tem tudo. Quebra um galho, né? E aqui também não tem açougue, não tem padaria. Ó, cheguei aqui do lado direito, tem as decorações lindas. Tudo bem organizadinho, gente, olha. Olha esse Mustang, gente, para crianças acima de 3 anos. Que lindo! 199 dólares. Lindo, lindo, lindo. Olha o preço ali, ó. Mustang conversível. Olha essa moto, gente. Para crianças acima de 8 anos de idade, ela tá custando 459 dólares. Bem linda, né? Aqui tem esse patinete elétrico, 139. Olha essas decorações. Que gracinha. Olha, gente. Que linda essa plaquinha. 20 dólares. Muita coisa linda. Globos. Ai, que lindo. 10 dólares. Olha que lindo. Ai, esses aqui, gente, olha isso. Ai, que lindo. 2020, tá 10 dólares, gente. Que gracinha. Olha esse aqui. Eu amo. Sério, sou apaixonada por Globo. Ai, adoro. Já acabou as bolinhas aqui, gente. Vocês acreditam? Já acabaram os ornamentos. Estou chocada. Saímos da Target e nós vamos almoçar. Nós estamos morrendo de fome, gente. Aí as meninas foram na frente. Eu parei no posto de gasolina para me abastecer. Vocês acreditam? Na hora que eu olhei pro carro, olhei no painel do carro, tá marcando, gente, que falta 0 milhas. Para esvaziar o tanque. Ainda bem que o poço é quase em frente aqui à Target, né? Aí eu vim direto. Nem parei no restaurante primeiro para depois vir abastecer, não. Porque eu fiquei morrendo de medo de depois esquecer. E tá no meio da rodovia e acabar a gasolina, gente. Nunca aconteceu isso comigo, graças a Deus. Eu morro de medo, sabe? Ai, tem que ficar parada no meio da estrada. Pedindo ajuda para poder trazer gasolina. Então eu vim aqui no posto agora para poder abastecer. Tô esperando, tem um rapaz abastecendo ali na minha frente. Pronto, ele terminou. Agora só eu. Olha como que tá lotado esse posto de gasolina, gente. Olha isso. Muito movimentado. Me lembrou a época de furacão, que os postos ficam assim. Nossa. Vou parar aqui, abastecer. Chegando, esse é o nosso restaurante favorito, gente, Olive Garden, um italiano muito, muito
gostoso, meu Deus do céu. Sabe aquele carbonara perfeito? Aquele macarrão ao molho Alfredo, gente. Nossa, ele é muito, muito maravilhoso. Tudo aqui é gostoso, gente. Cícero e Joelma estão aí. Ó, parece que tá vazio. Há pouquinhos carros aqui, ó. Já estou aqui com elas. E já chegou aqui a nossa salada. A sopa da Joelma. É a minha favorita, essa sopa. Mas hoje eu vou de salada. E o nosso pão, esse pão é delicioso, gente. Só que como eu estou de dieta, gente, eu vou comer salada. E depois tem o prato que nós pedimos, que aí depois eu vou mostrar pra vocês quando chegar. Nossa, essa azeitona é muito gostosa. Não é, Joelma? Essa azeitona? Deliciosa. Você gosta? Cis, come aí. Deliciosa. Esse pãozinho também é muito bom, gente. Nossa senhora. Ele é muito crocante, só que eu não vou comer ele, não. Ah, essa pimenta, quero. Essa pimentinha, gente, ela é deliciosa. Pega o pão também. Não, não quero não, obrigada, Cis. Pode pegar, fica à vontade, tá? Ah, vou aproveitar, gente. Olha, eu pedi uma água aqui com limão. Aí eu vou esprear um pouquinho de limão, porque adoro, adoro limão. Pronto. Nós pedimos esse prato aqui, gente, que se chama Tour pela Itália. Tem lasanha, macarrão ao molho Alfredo e frango à parmegiana. E aí nós pedimos um só, que aí a gente vai dividir, né? Eu e a Cícia, ó, já devoramos ali o negocinho de salada, gente. A Joelma tá ali ainda na sopinha dela. E é isso, amores. Isso aqui é muito gostoso, gente, sério. Nossa, delícia. E claro que iremos levar, né, gente? Não vamos deixar desperdiçar, jogar fora essa comida aí, né? Que é isso que eles iriam fazer, jogar fora. Levar porque vai ser bem aproveitado lá em casa. Pois é, no Brasil, eu sei que a gente tem maior orgulho de levar pois pra casa. Pois é, né? Vai, Cícero, põe aqui pra mim, por favor. Olha, gente, aqui no Brasil, quando eu pedi pra levar, eles levaram... É, o garçom debochou, riu da minha cara. Eles levaram o prato lá pra dentro... E aí lá eles colocaram na caixinha e trouxeram. Aqui não, nos Estados Unidos eles trazem a caixinha. Nossa senhora, aí não, que delicadeza. Aqui eles trazem a caixinha pra você e você mesmo coloca. O que é muito bom, né, gente? Porque a gente vê o que a gente tá colocando, né? E leva lá pra dentro, assim, tipo assim, né? No Brasil você acha feio você ter que... Que virar dentro. É, pode ser. Mas aqui é super normal, gente. Até nos restaurantes mais chiques. Você pode fazer isso aqui, não tem problema nenhum, olha. E a menina ainda trouxe. Gente, ela é tão bacana essa garçonete que ainda trouxe uma sopinha ainda pra mim. Olha que maravilha. Thank you. Gente, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa, gente. Olha que. Gente, a sopinha. Que delícia. Joelma, quer levar a sopinha pra você? Olha. Quer a sopinha? Não? Ok, então eu levo. Ai, que maravilha. Adoro. Chegando aqui agora na Burlington, gente. Meninas, olha aquela mala. Que linda que a mulher comprou, sério. Gente, linda. Rosa e azul. Maravilhosa. Sister toda no estilo. Joelma também. Vocês duas combinaram? 20 chinelo e meia. Ixi, não funcionou pra mim, não. Ixi, Maria. Ih, acabou. Meu Deus, quantas opções de presentes tem aqui. Olha que... Gente, isso aqui é muito legal. Broche, ó. Qualquer blusinha sem graça que você tem, você coloca um broche da outra tia na roupa. Ai, eu amo o brochinho, gente. Sério, olha isso aqui, ó. Tá, você tem aquela blusinha branca, básica? Você coloca um brochezinho assim, ó, delicadinho. Dá um tchan. E olha o preço, gente, ó. R$4,99. Olha esses kits, relógio e pulseira. R$19,99, gente. Ai, que lindos. Olha esse. Que maravilhoso. Olha esse kit, gente, com um relógio e 7 pulseiras. Cadê o preço? Gente, R$19,99. Vocês acreditam? Olha que lindo. Gente, aqui nunca mais você precisa comprar outro relógio, ó. Você vai ter todas as pulseiras aqui pra combinar com tudo, ó. Até essa dourada maravilhosa.
Olha o tanto de brinquinho. Oi. Acho que eu vou lá na Home Good. Olha lá a fila também. Como é a fila? Não cheguei a ver ainda, não. Sério, gente? Não. Olha isso, gente. Sandalinha de criança da Nike. R$12,99. Chinelinho da Puma. Olha que lindo. Cadê o preço aqui, ó? R$11,99, gente. Olha que lindo. Tem esse aqui da Polo, de R$13,99, ó. Ai, meu Deus, que coisinha mais bonitinha. Pequenininho, olha. R$13,99, gente. Olha o tamanhozinho. Gracinha. Bolsa Calvin Klein. $60. Essa aqui, R$24,99. Essa aqui, R$24,99. Olha que gracinha, gente. Muitas bolsas. Olha essa, que linda. Essa tá R$19,99. Essa aqui também R$19,99. Essa R$19,99. Olha que linda. Mochilinha R$19,99. Nossa, olha essa, toda trabalhada no verniz, gente. Olha, R$37,99. Olha isso. Olha essa. Olha que diferentona. R$19,99. Hora de ir para o caixa. Tchau. Tchau, vocês não vão, não? Não, não compramos nada. Não vou nem me acompanhar, gente. Vamos deixar aqui sozinha. Ai, que triste. Cheguei agora, gente, aqui no correio, ó. Esse é o prédio do correio. Vim colocar essas duas caixinhas que no Instagram eu fiz um sorteio surpresa pra quem me acompanha todos os dias nos stories. Sorteei dois vestidos dos que eu recebi, que eu mostrei pra vocês no último vídeo de recebido de vestido. Então elas escolheram os vestidos e eu estou enviando para elas. Coloquei também dois paninhos mágicos que elas quiseram, né? Eu falei que quem quisesse eu ia mandar daqueles meus paninhos de limpeza maravilhosos. E também resolvi colocar para ela dois brindes, um para cada, né? Que é uma paleta de blush, iluminador e contorno. Linda, gente, lindas, lindas. Já tá tudo aqui na caixa, embaladinho. Os papéis ali já estão preenchidos. Só vou entrar lá dentro agora e despachar para ver se dá tempo de chegar para elas usarem aí para as festas de fim de ano. E se você não sabe que sorteio é esse, eu faço em agradecimento a todo mundo que me acompanha nos stories, que assiste meus stories diariamente. E aí de vez em quando eu vou estar fazendo um sorteio assim surpresa. E aí só quem assiste os stories vai ficar sabendo do sorteio. Assim fica mais fácil, porque não é muitas visualizações que eu tenho nos stories, né? Então fica até mais fácil para quem assiste, quem me acompanha, poder estar ganhando aí os meus mimos, tá bom? Então se você ainda não me segue no Instagram, me segue, que eu faço muitos stories, tem muito conteúdo por lá para vocês, tá? E é isso, gente. Deixa eu ir lá dentro agora, despachar essas caixas e ir para casa. Amores, cheguei em casa e olha a situação. Olha como que está essa cozinha, gente. E eu preciso arrumar ela bem rapidinho, porque a Bianca vai ter uma apresentação e nós vamos lá prestigiar a apresentação dela. Olha essa pia lotada de louça suja. Eu vou dar um tapa aqui, gente. Ó, depois mostro pra vocês. Prontinho, amores. Dei conta de finalizar. Nossa, tava bem bagunçado, hein? Ó, tem um garfo e uma faca ali. É do Felipe, que ele fez um lanchinho, mas... daqui a pouco eu vou colocar aqui dentro da máquina de lavar, porque ela tá cheia. Eu vou ligar ela daqui a pouquinho. Já coloquei até o sabão ali dentro, ó. Lá vem ela. Aqui é bonitão, hein? Se o 10 é pequeno, não tá pequeno, não, por não, porque é pra adulto. Esse aí que você pegou é pra criança. Acabei abrir o do. É. Vai dar sim. Opa! Vambora, vambora, vambora. Não, me dá, a gente volta no meu caminho. Vai. Te vejo depois. Depois vai postar o vídeo, não? Hã? O povo vai saber, ué. Ah, não tem problema, mas aí eles vão ver depois no Natal, a gente vestida. Olha que vestidos lindos. Ah, mas
27 dólares, gente. Agora eu vou me separar delas, que eu vou procurar decoração. Vou procurar minhas bolinhas da minha árvore. Oi! Calça de moletom? Ó, gente, cheio de vasilhas aqui em cima também. E eu acabei de passar o meu cafezinho. Que todos os dias eu gosto de tomar, gente, um cafezinho assim, ó, de manhã e à tarde. Eu amo. E assim, sem leite, gente, um cafezinho bem... café pretinho mesmo, ó. Eu amo. Acabou agora a apresentação da Bianca. Que coisa... meu Deus! Que susto! Acabou agora, gente, a apresentação da Bianca. Coisa mais linda do mundo. E aí, pra não aglomerar, só os pais poderiam ficar lá esperando as crianças, né? Então, nós estamos aqui fora já. Tá tendo um festival de carros diferentões aqui, gente. Que não, né? Carões, né? Que tops! Carões. Olha isso! Olha isso aí! É o... olha esse aqui do meu lado aqui, gente. Olha aqui. Qual carro é esse? Fernanda. Que carro é esse? Chique assim, gente. Vou mostrar pra vocês, olha. Que carro é esse? Gente, topíssimo. Olha aqui. Meu Deus. Eita, chorou uma criancinha ali. Ô, dó, gente. Olha aqui, gente, por dentro. Olha o tapete. Meu Deus, que... ah, é Honda ou Hyundai? Não sei, gente. Honda. Eu não entendo nada de carro. Mas que carro maravilhoso. Eu tô apaixonada. Vontade de entrar? Será que pode entrar? Não, né? Tô brincando, gente. Gente, que bonito. Eu tô apaixonada com esse carro. Olha aqui. Lipe, o que você achou desse carro, filho? Lindo, né? Olha ali. Quase arrastando no chão. Nossa, nós vamos passar em um por um, gente. É muito lindo. Tem que ficar esperto com os foguetes, porque estão soltando, a gente nem percebe. Na hora que vê, a gente já tá levando um susto. Oi, Bina, dá oi. Sabrina tá aqui, gente. Niki, Josh, Lipe. Joelma tá ali. Os meninos querem ver esse aqui. Olha isso. Olha essa roda. Oh my gosh. Olha aqui, gente. Que top. Pena que tá escuro, né? Que tá de noite. Senão ia ser melhor ainda pra poder mostrar pra vocês. Olha que lindo. Olha esse carro. É uma BMW, gente. Que lindo. Olha isso. Que show. Gente, é muito baixo. Olha. Uau, é muito lindo. Olha esses aqui, ó. Tem um monte, gente. Só que não tá assim tão bom pra mostrar porque tá escuro, né? Mas eu adoro, adoro essa exposição de carros diferentões. Olha o tamanho da roda desse carro, gente. Quase o tamanho do Josh. Que luxo. Olha o tamanho da Joelma. Olha o tamanho do carro. Amiga, sobe aí, sobe aí. Olha quantos cachorros lá dentro. Oh, meu Deus, um litrão de Ciroc ali, gente. Nossa senhora. Deixa eu ver aqui. Uau. Olha. Vamos ver aqui atrás. Oh my gosh. Olha isso, gente. Essas caixas de som. No... nossa senhora. Alô, estão fazendo vídeo. Que chique! Estão fazendo vídeo, é profissional, está com microfone, amiga. Uhum. Ah, não. Olha o teto desse... abaixa, Joelma. Eu falei que sim, é um lustre. Olha ali em cima, o tanto de luzinha. E o lustre, gente. O lustre no carro. Sem mentira, gente. Olha isso. A cadeirinha de bebê aqui. Ah, não, gente. Que chique esse teto. Tô apaixonada. Será que tem
caixa de som aqui também. Nossa, gente, que luxo! Gente, olha esse forno que trouxeram pra cá pra assar pizza. E eles fazem tudo na hora aqui, olha. Olha ali, gente, que top! A Joelma tá babando aqui no forno. Ali o food truck. E ali tem um palco, ó, que tinha um senhor tocando piano e estavam cantando. Os carros já foram embora lá, ó, gente. Já foram embora. Agora é hora de nós irmos, né? Já estamos indo embora. Olha que lindo que ficou, gente. Eles colocaram luzes aí nos coqueiros. Ó, vermelha, verde. Ficou lindo demais. Muito lindo. E olha aqui, gente, a nossa princesa que dançou, deu um show. Bianca, você foi maravilhosa. Foi incrível. Você dançou muito bem, sério. Quando meu amigo estava no errado linha. É, ela estava na linha errada. Olha, uhum. Gente, bafões aí do... Você viu a pessoa que estava, esse pequeno que estava no meio de duas pessoas, eu e uma outra pessoa? Vi. Ele precisa ficar no backline. Ele precisa ficar um step perto de que ela. Que babado! Duas pessoas pegou errado. Oh, meu Deus, que dó, hein? Tadinha, pegou errado. Amores, chegamos em casa. E antes de eu finalizar esse vídeo, vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei hoje, tá? A começar pelas bolinhas, né, gente? Finalmente eu resolvi comprar. E vou montar logo essa árvore, gente. Vou montar ela amanhã, né? Porque Natal já tá chegando. Daqui a pouco tô montando a árvore no dia do Natal. Achei esse pacote aqui na Burlington. E eu me apaixonei pelas cores dessa bolinha, gente. Essa cor aqui, ó. Tiffany, não é? Gente, eu achei linda essa cor. Então, será, minha árvore será esta cor com prata e branco. E eu tenho várias outras bolas ali também, que são branquinhas. Então, acho que vai ficar bem legal. E olha o preço que eu paguei, gente, por esse pacotão aqui com 50 bolinhas. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. $16.99, gente. $16.99. 50 bolas lindas, lindas, olha aqui, tem elas de todos, ó, olha isso, não é bolinha simples não, gente, olha que maravilhosas, estou muito apaixonada por essas bolas, gente, 50, então eu comprei dois pacotes porque a minha árvore, ela não é tão grande, porém, ela roda. E aí, a gente precisa decorar ela todinha, né? Porque ela vai rodando, então você vê toda a decoração. Se ela ficasse parada, a gente decorava só na frente, né? Só que como ela fica virando, então a gente precisa decorar tudo bem, bem certinho. Ainda na Burlington! Tcharam. Deixa eu colocar a sacola aqui. Olha, o que eu comprei, gente... Eu estava louca por um roupão desse, ainda mais agora que tá friozinho. Olha isso, que roupão maravilhoso. Deixa eu abrir aqui. Olha isso, gente. Que roupão maravilhoso. E ele é comprido, gente. Olha, ele é comprido. Vai ser uma maravilha agora com esse friozinho, gente. Olha isso. Sério. Deixa eu chegar pertinho de vocês para vocês verem. Olha que lindo. Muito fofinho. Vou mostrar pra vocês o preço que eu paguei por ele. Olha, gente, R$22,99. Deixa eu arrumar meu cabelo. Ainda na Burlington, comprei na Burlington também, gente, este pacote de sal grosso que eu tava precisando aqui em casa. E aí comprei lá na Burlington, ó. Esse sal grosso é o sal do Himalaia, sal rosa. Olha, gente, olha o preço que eu paguei por esse pacotão. R$4,99. Esse pacote tem 1,5 kg, gente. Acho que não vai dar pra ver direito, mas tem 1,5 kg. E foi só isso que eu comprei na Burlington. Aí vamos para as comprinhas da tarde. Ah, não. Tem mais compras da Burlington, gente, ó. Comprei esse cinto pra mim, gente. Lindo, lindo, lindo. Fiquei apaixonada por ele. Ele parece ser um material muito bom. Achei ele lindo, gente. Olha o preço que ele tava. 5
R$5,99, gente. R$5,99 esse cinto. Maravilhoso. Deixa eu colocar aí pra vocês verem. Olha. Nossa, tá usando muito, gente, cinto, né? Então, comprei ele. E também, pra nossa viagem, né, que nós vamos viajar pra neve em janeiro. Comprei isso aqui para os meninos aqui de casa, gente, olha. Comprei a touca e o cachecol. E aí eu comprei duas cores iguais. E essas duas outras cores iguais também. E olha o melhor, gente, ó. Que é o joguinho, né? A touca e o cachecol. Por R$5,99, gente. R$5,99. E, gente, é de marca. É da Náutica. Vocês acreditam? E agora, a última coisa que eu comprei hoje, gente, foi o presente pra nossa brincadeira. Nós vamos fazer aquela brincadeira de um ficar trocando presente com o outro, assim, sabe? A gente pega os números e tal. E aí, eu resolvi comprar. Eu tava até pensando se eu mostraria ou não aqui no vídeo, né? Mas eu vou mostrar, porque eu acho que o pessoal que vai vir, né, que a gente vai se reunir no Natal, não me assiste. Eu espero que eles não assistam esse vídeo. Mas, enfim, vou mostrar. Ih, será que eu não sei? Ah, vou mostrar, gente. Ou não. Ih, fiquei na dúvida. Ah, vou mostrar. Comprei, gente. Vou mostrar pra vocês, porque é uma coisinha tão... Olha isso, gente. Que coisa mais linda. É um mixer da KitchenAid. Maravilhoso. Olha que lindo, gente, olha. Eu sou louca pra ter um desse, sério. Eu, assim, eu tô tentando comprar as coisas que eu gostaria de ter. Então, eu gostaria muito de ter um negócio desse aqui. Porque, por exemplo, assim, na nossa brincadeira, os presentes precisam ser acima de $30. E aí, tipo, eu pensei, ah, eu queria comprar alguma coisa útil, sabe? Que a pessoa vá usar. Gente, vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Ai, gente, quando for... É decorar a árvore, vou gravar pra vocês e também vou mostrar como é que tá o resto da decoração de Natal aqui em casa, que eu ainda não mostrei assim bonitinho pra vocês, tá? Depois eu vou mostrar então. Então é isso, amor, espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar aqui no final desse vídeo um pedacinho da apresentação do Nick e um pedacinho da apresentação da Bianca. Não posso deixar muito aqui no YouTube porque senão tem problemas com direitos autorais, né? Por causa das músicas, que são músicas de famosos e tal. Eu vou deixar um pedacinho só pra vocês. Eu mostrei no Instagram, fiz stories, fiz lives. Inclusive, se você ainda não me acompanha no Instagram, me acompanha que eu tô sempre por lá fazendo muitos stories em tempo real pra vocês, tá bom? Então é isso, amor. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, deixar um like, ativar o sininho. Me acompanha também no Instagram. E é isso, amores. Fiquem com Deus. Um grande beijo. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Olha que palco lindo. E nós iremos sentar aqui bem na frente, gente. Apresentação do Nick hoje. Na primeira? Será que aí não tá reservado, não? Tem certeza? Tem que dar espaço. Não, tem uma coisa azul. Tem? Tem vermelho. Ah, tem uma... Olha como é grande, gente, esse auditório. Pera aí, tô indo. Olha, gente, que lindo. Eu acho que fica muito. Cadê? Não vi ainda, gente. Ah, tá atrás do de máscara branca? Uhum.